E aí galera, como sempre a gente está aqui mais uma vez mostrando para vocês mais uma das cachoeiras aí que a gente conseguiu um acesso aí com o proprietário, né? Então a gente vai estar mostrando para vocês aí mais essa belíssima cachoeira aqui. E é isso aí pessoal, fica com a gente, vamos que vamos, né? Pessoal, estamos aqui na Cachoeira da Gratidão, uma maravilha aqui em Xavantina, no Mato Grosso. Eu espero que vocês gostem desse vídeo, curte o canal, compartilha, se inscreve aí, dá uma força pra gente. E vamos curtir, vamos mostrar cada detalhe dessa maravilhosa natureza aqui pra vocês. Espero que vocês gostem.
aí pessoal, aqui a gente está finalizando mais um dos vídeos aí de uma belíssima cachoeira, tá? Ficamos juntos aí só para finalizar mesmo, porque o vídeo não fica muito grande, tá? Então, um abraço a todas aí. Pessoal, tamo continua junto. com a gente aí, ativa o sininho, que vocês vão continuar amando todos os vídeos que a gente vai continuar postando, viu? Fica com a gente. Bye, bye. Você seria. Então é isso aí, né?